Primeiro de tudo, quero-vos noticiar a Madras Jazz, a Exposição Nacional e a Olímpica, que será organizada por Braga e FAF acolhe o evento. Será de 6 a 8 de janeiro de 2017 e nesta data, meus amigos, todos os caminhos vão dar a FAF. Tenho como regra, tudo estará centrado em FAF. E agora quero deixar-vos aqui 7 razões para alimentar a vossa vontade de visitar a FAF. Vamos começar pelo estômago, parece-me bem. Na parte gastronómica, temos algo que é muito próprio, já tem confraria e está a trabalhar, inclusive, na certificação deste produto, que é a vitela assada à moda de FAF. Esta é uma boa razão para que vocês visitem FAF. No campo da doceria também temos os nossos doces regionais de grande qualidade e reconhecidos internacionalmente. O nosso Bondoló e outros doces também são uma boa razão. Temos um artesanato que também queremos levar até vocês e que vocês poderão também apreciar. Em termos de arquitetura, FAF é a unidade da guerra dos brasileiros. O coração dos brasileiros é relativamente fácil encontrar edifícios com essa característica. Temos os museus da imigração, o museu da imprensa, o museu do automóvel, ainda falta aqui um outro que tem a ver com o museu da central hidroelétrica. Também são razões para que visitem FAF, seja nesta data ou em qualquer outra. E logicamente, a paisagem FAF, englobado no Minho, tem excelentes zonas de paisagens lindíssimas. Apresentamos aqui 4. A barragem de Amarela, o passadiço, também nas sentenças da barragem. O nosso Jardim do Alpário, ele com influências também brasileira. E o Parque da Cidade, local onde está implantado o nosso 7º motivo para visitar FAF, que é o pavilhão multiusos, onde iremos realizar a Exposição Nacional. Claro, para isto é preciso pedir apoios, e os apoios foram espontâneos. Que dará também, para além da participação